Exigido o máximo dela ali, ela vai dar o quedão mesmo. Até no motor mais fraco ela faz isso, porque a central quem vai puxar. Depois que ela recebe a informação do motor, ei, já tô girando, não preciso disso tudo não. Aí sim, aí ela dá aquela estabilizada. As baterias de chumbo, as de chumbo ácido, ácido chumbo, elas entregam um pouco mais da capacidade dela em amperagem de descarga. A bateria de chumbo chega até a entregar 5, 6 vezes mais. Se ela dá 7 amperes, 7 vezes 5, 35. 35 amperes ela entrega de pico. A bateria de lítio, poucas são as que têm essa capacidade, mas algumas têm até capacidade de 4, 5 vezes mais. Vamos lá, galera, vamos entender melhor. Aqui tem 88,8. Eu vou testar com esse motorzinho Ferrari. Repare, isso vai dar certo. Vou acelerar devagarinho, viu? Pra não queimar o motor e não dar tilt, ó. Oi, oi. Vamos lá, vamos com uma mãozinha aliviada pra não queimar. Daqui a pouco vocês vão ver o que é que eu vou fazer. Vamos ver se queima essa joinha. Não, não vou fazer esse mal, não. Mas veja só, galera, ó. Vamos agora. Tá vendo? 88,5, mesmo motor. Agora eu vou acelerar um pouquinho mais. Olha só. Chama! Olha, veja só agora, viu? Olha. Travou, tá vendo? Mas vamos lá, olha, tá vendo? Tá descendo para 70. É o módulo quem tá puxando. Deixa eu apertar aqui rapidinho. Você vê, é isso que ele faz, ó. Eu vou puxar daqui, você receba daí. Se vire, negão. Se não aguentar, queima. É assim que funciona. Pronto, tá bom. Senão a joinha vai queimar. Já com as baterias de lítio, são salvas algumas, mas ela só chega de 2 para 1. No máximo, ela tem ali 2 amperes, ela joga até 4 amperes, então ela demora um pouco mais a descarregar. A de chumbo ela entrega e queda e dá queda na voltagem. O módulo exigiu muito dela. O módulo é de 1500 watts. Se você botar em 80 volts, vai dar mais ou menos uns 18 amperes mesmo. 18, 18,5 por aí. Só que você acelerou de uma vez. No que eu puxei de vez o acelerador, ela dá um quedão. Quando o motor começa a girar, ele vai estabilizar e diminui, no caso, o consumo. Ele vai diminuir o consumo porque ele já está girando. Beleza?